Aqui a gente tem uma barca de livros, tem livros sobre educação, com enfoque da educação libertária, pedagogia libertária, tem livros de anarquismo, de política, filosofia. Aqui os grupos que estão envolvidos aqui é a Organização Popular, OP, e mais diretamente o Núcleo Pró-Federação Libertária de Educação, focando mais os livros de pedagogia libertária, de educação, e o Instituto de Estudos Libertários, o IEL. Então aqui somando essa experiência, a segunda feira de economias coletivas que está acontecendo aqui no MEIA, que é um projeto que veio do segundo encontro de economias coletivas que aconteceu ano passado em Petrópolis, com grupos de economias coletivas aqui do Rio de Janeiro, que esse ano veio se somar com outros grupos do campo da autonomia, grupos não necessariamente anarquistas, mas libertários enquanto prática. Bom, aqui a gente tem livros da Editora Imaginário, que é uma das maiores editoras de publicação libertária aqui no Brasil. Tem livros assim que vêm desde os clássicos do século XIX até livros que contam mais a atualidade do pensamento anarquista. E tem assim uma divulgação bem diversa, né? Que trata desde as ideias anarquistas nos campos da educação, que está mais envolvido com as pessoas, até campos de revoluções, de experiências históricas, assim, uma diversidade assim, da cultura libertária e da atuação política do movimento. Bom, aqui uma das principais importâncias aqui é que, por exemplo, aqui pode ser um arquétipo de uma outra sociedade. Não que feiras como essa vão derrubar o sistema que a gente vive, vai causar modificações profundas no movimento que a gente diz, mas aqui a gente tem um arquétipo de um outro modelo de sociedade. Aqui todos os grupos que estão envolvidos aqui trabalham com uma lógica cooperativa, uma lógica de autogestão, onde não há patrões nem empregados. A produção é feita coletivamente, sem exploração do trabalho de uma pessoa por outra. Estou aqui pela Imprensa Marginal, né? Que é uma editora anarquista, e a gente tem essa ideia de fazer livros e livretos de um preço mais popular, né? Para um pouco descolonizar esse pensamento da academia e trazer para as pessoas terem condições, né? De estarem comprando um material anarquista, textos que às vezes elas não teriam contato em outros lugares. Tirando que a gente gera a gente faz parte, né, desse círculo de uma outra economia, né? E a gente também, além de vender trabalhos nossos, né, a gente pega de outros coletivos e bota aqui. Então a gente acaba gerando um ciclo, né, de coletivos de editoras anarquistas, né? E a gente acaba, não sei, divulgando e ajudando a vender esses outros trabalhos, assim, né, além do nosso. Primeiro, eu acho que o mais importante é estar na rua, né? Estar na rua e estar em contato com essas pessoas que talvez não saibam, né? Não tenham ciente que existe esse outro tipo de economia, né? Uma economia que vai para além dessa economia capitalista, né? Uma economia que fortalece trabalhos populares, né? Que fortalece trabalhos populares, e esses trabalhos fortalecem movimentos sociais, assim, né? Então eu acho que a gente está na rua aqui, mostrando nossos trabalhos aqui, de certa maneira ajuda, não gosto dessa palavra, mas ajuda um certo trabalho de base, né? As pessoas vêm aqui e entram em contato com materiais, gente que vende cerveja, gente que faz blusa, gente que faz livro, e as pessoas já acabam, pô, maneiro, eu posso fazer isso também, né? Não sei, eu acho que talvez as pessoas, pelo menos aqui na banquinha de livros, as pessoas já acabam tendo contato e
talvez gere uma outra editora, assim, né? Gere uma outra editora também, anticapitalista, assim. Porque a gente já teve experiências, assim, da gente levar e a pessoa começar a fazer seus próprios livros, assim, né? Eu acho muito importante estar na rua, assim, essa experiência de economia coletiva estarem na rua.